Olá, estamos aqui para mostrar para vocês o lote número 5 do nosso empreendimento Bosque das Mangueiras. Vocês podem ver, o lote 5 é esse sinalizado de branco aqui no mapa, vindo pela portaria, virando a rua esquerda. Ele é um terreno de 24.800 metros quadrados, como vocês podem ver, que pega toda essa frente desde a divisa aqui com o lote 4 e descendo a rua mais ou menos ali onde está o carro, onde ele divide com o lote 6. Então ele pega toda essa região aqui subindo por mais de 300 metros morro acima, onde você tem uma topografia extremamente favorável, que eu vou começar a mostrar para vocês agora. Estou mostrando a frente dele aqui para vocês terem uma ideia. Vocês podem ver que lá no fundo, ó, dá para ver bem o terreno, e ele tem uma topografia bem praticamente plana, principalmente nessa parte inicial, onde mais ao fundo, mais da metade dele pro fundo, começa a ter uma floresta um pouco mais densa. Mas isso permite a você construir aqui a sua casa, fazer aqui o seu sítio, construir sua área de lazer com extrema tranquilidade. É um local perfeito para você colocar aqui uma boa casa com muita privacidade e conforto, né? Dá para ver bem aqui a frente do terreno, mostrando aqui para vocês, fica um pouco mais no alto do que o nível da rua aqui onde nós estamos andando, para vocês terem uma ideia. Aqui é a rua interna do condomínio. E ele vem pegando toda essa frente aqui e seguindo como eu estou mostrando para vocês. Vindo mais aqui à frente, nós vamos ter uma trilha aqui por onde dá para a gente andar, para vocês conhecerem. E mais aqui à frente ele tem a divisa com o lote 6. Vocês podem conhecer também no vídeo explicativo do lote 6. Então a gente sobe por aqui, vou mostrar aqui o terreno para vocês verem como é um terreno formidável. Olha só como é que ele vem descendo aqui, pessoal. A rua está aqui, ó. E o terreno pega tudo isso daqui que vocês estão vendo. Então ele realmente exige de você um trabalho mínimo de terraplanagem para você acertar aqui o platô e construir sua casa, pessoal. Olha só, estou andando aqui pela trilha, uma trilha super tranquila, e a rua aqui, então quer dizer, ele é suave, ele vem subindo até um ponto onde você chega numa altura interessante para fazer a sua casa, por não estar tão perto da rua, e mantém ao mesmo tempo essa proximidade, um acesso rápido e bastante privacidade, por você poder fechar aqui uma cerca e ter o seu quintal tranquilamente aqui preservado, tá vendo, gente? Então, um terreno ótimo para você poder vir conhecer, trazer aqui seu arquiteto, enfim, para poder projetar aqui a casa dos seus sonhos e vir morar aqui no Bosque das Mangueiras, esse empreendimento super exclusivo. Terrenos todos acima de 20 mil metros quadrados, justamente para proporcionar para você essa privacidade. Tá, pessoal, um panorama geral, ele tem uma vista bem bonita aqui das montanhas. O terreno pega muito sol. Aqui à frente nós temos o sol da tarde, hoje está um pouquinho nublado, mas você tem o pôr do sol bem de frente aqui. E o sol faz esse movimento aqui, então ele nasce daqui, já pega sol aqui de manhã, pega sol o dia inteiro. E você ter o pôr do sol lá na frente. Então, um grande abraço para vocês. Venham conhecer aqui o Bosque das Mangueiras e se encantarem por essa maravilha. Um grande abraço.